Ia ter overdrive extra para segurar os motores. Eu pedi ajuda para o seu colega Sam. Ele disse que sabe onde encontrar barris grandes cheios de overcharge. Isso mesmo. Marquei a localização de alguns caminhões no seu mapa. Vai até lá e eu te passo mais instruções. Yeah.
cascas grossas lutando com o Odeste. Quem quer que ganhe, eu saio ganhando. Mandei um casco pro saco! Cheguei no caminhão. Beleza. Esse negócio aí é um caminhão controlado por IA. Se você encher os barris com overcharge, eu consigo levá-los até a sua base. Você vai dirigir um caminhão por controle remoto, da sua base hacker. Essa eu quero ver. Ei, eu dirigi um trem, não é? E ninguém nunca vai tirar isso de você. A Fisco instalou rastreadores em todos os barris de overcharge. Eu posso te dar uma ideia geral de onde estão. Encontre os barris e então entregue eles até o caminhão e jogue-os na caçamba. Quando estiver cheio, eu cuido do resto. Barril? Boa. Agora traz ele de volta pro caminhão. Boa! Tá. Olha onde pisa, dirigindo até o próximo ponto. Marquei o lugar onde está o barril no seu mapa. Os barris na caçamba do caminhão. Excelente! Sua habilidade de rastrear barris é sem igual. Ok, prosseguindo.
Barril? Eu tentei soar surpreso agora. Funcionou? Certo, só mais um, dois barris. Barril em algum lugar por aqui. Jogar o barril na caçamba do caminhão. Belo arremesso! Você não tá se cansando, né? Não, você nunca se cansa. Só mais uma parada, em frente! Com a tua vida, porrada!
jogar sério. Falando sério. Você precisa carregar o barril de volta ao caminhão. A gente vai ferrar vocês! Muito bem, pode deixar comigo. Entrega de overcharge! Boa! Aprimoramento de criação de amp a caminho! Dessa vez.
me sinto um idiota falando comigo mesmo. Talvez isso me faça um idiota. Tá acontecendo um negócio incrível. Da próxima vez que encontrar o maníaco que te vendeu essas roupas terríveis, apenas pare, olhe e julgue. Você precisa continuar o que está fazendo. E eu preciso parar de pensar no Walter. Só precisamos de mais uns ingredientes. Vai lá encontrar eles. Volta aí, cara. Temos que preparar mais uns amps. Thank you.
Armas bonitas como a sua precisam de munição. Jack dos Chapéus vai adorar contribuir para sua próxima chacina. Lembra bem, hein? Mantém sempre uma bala na agulha. Tropa Bushido? Não me surpreende que essas crianças tenham sobrevivido. Sempre preparadas para tudo.
Só um ferimentozinho superficial. Foi mal, só tô fazendo meu trabalho. Ah, droga, eu devia fazer alguma coisa agora. Vamos nessa! Um caixa grossa a menos. Thank you.
Yeah.
episódio de Professional contra o Apocalipse. Hoje veremos o que acontece quando o alienígena mistura com a Grécia aqui na pequena Tóquio. Prontos para o rodeio. Vamos ver umas motos ambulantes. Thank you.
foi mal aí, mas eu vou ter que te matar e levar tua cabeça. Mas não se preocupa não, tu vai curtir a Vera. Agora é pegar a cabecinha. Agora pra fora. Hora de assustar essas cascas grossas. Pra sempre. Não!
Deus! Você assustou todos eles. Eles nunca vão voltar depois disso. Muito obrigado. Claro, foi divertido. Eu acho que o tiro saiu um pouquinho pela culatra. Vaza daqui, eu não sou um de vocês! Yeah.
O navio pode não boiar mais, mas parece que o motor ainda funciona. Podemos usar isso para elevar nossa operação de criar amps para outro patamar. O que você acha, hein? Estou com um no convés da popa. Um aqui do meio. Botei as barricadas da melhor forma que pude. Dei um pouco ao meu bordo. Também botei barricada na baia de carga traseira. Até fiz barricada no canto a este bordo. Não dá para ser cuidadoso demais.
Boa! Consegui usar toda essa energia! Se quiser ela de volta, é só recolher alguma armadilha já instalada. Silêncio lá fora. Isso não é um bom sinal. Parece que temos problemas no mar. Piratas! Estamos sendo atacados! Ai, estamos sendo invadidos! Thank you.
você não afunda esse encouraçado. Me conta depois se esses amps funcionaram bem. Uma coisa que se faz necessária antes de iniciar tua embarcação. Manda. Deves nos auxiliar em matar os saqueadores que assolam nossos suprimentos. Mas eu já descolei comida. Eles também roubaram o mais sacro dos artefatos do reino. A coroa de Fargardia. É, mas vocês deviam arranjar umas armas de fogo. Jamais. Não denegriríamos nossa honra com tal feitiçaria. Sir, isso é imbecil pra caceta. Eu sou o rei. Por definição, tudo que faço é sábio. No ato da vitória, construirei tua embarcação naval. A batalha! Inácio está ajudando os cavaleiros, mas tem um problema. Lawrence, o leproso, foi enviado para buscar uma figura de proa e não voltou. Lawrence, o leproso? Não. Já deu de sanguessugas e xarope de tosse. Eu não vou fazer isso de novo. Não se preocupe, ele não é contagioso. Eu acho que não. Basta ir até o mercadão da praia. Precisamos dessa figura de proa.
Ah, cara, a lepra já tá se espalhando. Lauren, tá por aí? Protege, cara! Aí, você é o Lawrence? Lawrence, o leproso? Eu não sou leproso. O Inácio me chama assim porque eu passei chato pra irmã dele. Olha, ele te mandou em uma missão bem zoada, hein? Cadê a figura de proa? Levaram ela, cara. Quem levou? Eles estão em todo canto. Esse lugar faz o Camboja parecer uma cidade do interior. Triceratops? Ah,
hein? Testando, testando. Um, dois, um, dois. Um, dois, três, quatro. Bip, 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 bip. Ouça o meu rugido! Me disseram que eu podia ser qualquer coisa. Então eu virei um dinossauro. Pois bem, jovem cavaleiro. Vejo que encontraste a figura de proa. Por sinal, Lawrence morreu. A lepra pesa sobre nós mais uma vez. Pé pequeno, levais a figura de proa e coloque-a na arma de cerco a colar. Vargartians, a hora de fazer a guerra chegou! Hardcore! Derrame o sangue desses grupiões! Hardcore! Abrigam na cauda do dragão. É, mas tem uma barricada pelo entorno inteiro. Preparamos algo para cuidar disso. Imploro-te, paladino. Escolte-nos até o muro. Olha lá. É o Merlin e seu bando de perdedores. Encarem isso com suas armas de espuma. Fogo! Paladino, empregue teus mísseis mágicos para derrubar tais projéteis. Disparem os canhões! Atira nas balas de canhão antes que atinjam nossa arma de cerco! Tomem isso,
seus vermes de malte imprestáveis! Paladino, desfira um golpe poderoso contra o Arite! Nosso senhor, se levanta e abraça as armas de fogo! Enfrente forças estandartes! Acabem com eles! Destruam o fogo infernal! Mais cascas grossas! Despertem e sorvam o sangue desses rufiões! Existe um clérigo no campo!
Alguém tens uma porção de cura? O pesar. É tarde demais. Meu sangue. Meu sangue. Meu sangue. Me dá uma porra de uma arma! Aí, se quer a sua coroa besta, vai ter que vir aqui tomá-la de mim. Vossa Majestade, uma horda de bestas se aproxima. Sim, e são especialmente horrendos. Paladino, nós seguraremos a horda. Destrua os fogos de artifício. Incendeie o castelo dele. Essa é a minha montanha russa. Vá pegá-los. Está acontecendo um negócio incrível. Para com isso. A criatura ataca das águas! Mais que um mini-chefe para você. Mini-chefe? Eu sou um maxi-chefe. Você vai morrer. Yeah.
desenhando isso? Nunca vai danificar meu carro de montanha-russa de titânio, nerd! Aqui embaixo, paladino! Pega a figura de proa! Toma essa, desgraçado! Esta campanha está indo... Pega essa figura de proa e enfia na goela dele! Vire-se, paladino! Experimenta isso! Para o outro lado, paladino! Desvia dessa, desgraçado! Ei, meia volta! Lavam as bombas! Esta campanha está indo... Mais rápido, paladino! Marque minha força! Tá chegando o treinador! Nossa! E não teria sido possível sem nosso campeão. E a hora chegaste na qual nosso paladino deve nos deixar. Mas se precisarem de mim, mandem um corvo ou qualquer merda. Não temam, súditos meus. Voltemos a Vargartia e deixem o hidromel fluir. Morreu meu barco. Retorne a nosso castelo no dia de amanhã. Então começaremos sua construção. Tenha base, a frota está em prontidão.
droga! Esses barcos são um lixo. Apenas sigo o plano que mestre Bill Cream nos propôs. Você tá seguro comigo, colega? O Andy? Experimentando um novo papel. Pardo não deu tão certo. Na tua jornada, três tarefas terás. Proteja o navio almirante. Procure-se pelos elixires fogosos. Arremesse elixires no buraco para curar o navio. Precisamos tapar os buracos do barco antes de nos aventurar em alto mar. Pegue algum lixo daquele lugar. Lixo? Eu achei que tinha dito elixir fogoso. O barco é feito de lixo. Precisa de mais lixo para consertá-lo, para não afundar. Aí? Maravilha. Você e sua lógica sem sentido.